Espero que sim. Pessoal, hoje eu estou fazendo um vídeo para vocês, vou mostrar para vocês ali fora. É que eu já cortei, já limpei, mas ali fora, do lado de fora da minha calçada, na rua, eu tenho aquela árvore ali que, nossa, ela junta muita galhos para lá, para cá. E eu devia ter filmado antes, mas eu esqueci. Então eu vou mostrar para vocês que eu podei ela, sabe? Embaixo, na parte de baixo, para mostrar para vocês como ela ficou. Ficou limpinha, calçada já dá outra cara, né, gente? Porque ninguém merece calçada suja. Calçada que é simples, ó. É essa aqui, ó. Ela tava cheia de folhas que cresce e tampa tudo, né? E aí as pessoas jogam lixo ali dentro, forma uma moitinha. E eu não gosto, eu gosto de ver ela assim limpinha. Por mais que a calçada seja assim, ó, não seja linda, mas pelo menos a árvore tem que estar bonitinha. Eu plantei também uma 11 horas ali, vamos ver se vai pegar. 11 horas pega, né? E ela é linda, ó. Ela dá esse cacho, que lindo. Então, pessoal, e mostrei para vocês, né, como ficou lá. Eu devia ter mostrado antes, mas a doida que esqueceu. E vou mostrar as florzinhas que estão floridas. Com flor, né, gente? As plantas que estão com flor, tá? Uma mais lindinha que a outra. Eu vou começar aqui pelo esse vaso aqui. Logo eu vou ter que fazer outro replante, porque vai chegando uma hora, às 11 horas, vai entrando em dormência, né? Então, é uma aqui, uma ali, outra lá, que tá bonitinha. E tem essa branca também para abrir. Mas já tá ficando feio, vazio, e eu quero plantar outra coisa aqui. Não sei o que é. Quero uma coisa bem coloridinha. Se vocês puderem me ajudar e dar uma ideia o que eu posso plantar aqui nesse vaso de barro, eu vou ficar muito feliz. Comentem aí pra mim, tá? Gente, olha aqui. Dá uma olhada, gente. Se eu posso com isso. Ó. Aqui o pessoal da Bandeirantes tá arrumando o poste. O cabo ali, eu não sei. No poste. Então, já tô sem força aqui desde as 10 horas da manhã. E vai até as 3 horas. Mas olha aqui, gente. O laguinho parou. Foi assim que eu perdi meus outros peixes. A força acabou, demorou para vir e morreu a carpa, né? As carpas. E esse é, ele é fortão. Mas olha quem tá aqui. Belinha, o que que você tá cheirando aí? Olha, gente, olha, olha. O que que você tá fazendo aí? Não é para olhar peixinho, não. Sai daí. Gente, olha que belezinha. Eu coloquei essa garça minha que tava no jardim. Não pode. Vai pra lá. Sabe, tava no jardim. Coloquei ela dentro do lago, ó. Ó, pra vocês verem que ficou limpinha a água, gente, ó. Certo? Então, mas o vídeo não é isso, né, pessoal? Vou mostrar as flores pra vocês. Então, ali no vaso ali de barro, mostrei algumas 11 horas abertas. Minha roseirinha, ó. Ela é amarelinha. Olha que linda, né? Ela gostou desse vaso. Ela tava num vasinho pequeno e eu passei para esse vaso maior. Aqui eu tenho 11 horas também, ó. Um vasinho pequeno que eu deixo aqui, ó. Esse aqui também vai abrir 11 horas, né? Agora, deixa eu ver. Aqui minha lantana. Tá linda, ó. Quer ver? Ai, agora deixa eu focar ela. Ela tá carregadinha. Vai dar mais florzinha. Aqui eu tenho esse vaso aqui, que é um mix de um monte de plantinha. Lírio, calanchoeiro. 11 horas, ó. Ela tá lindinha. Ó, gente, eu conheço aqui como beijo, beijinho. E Maria sem vergonha, ou Mariquinha.
Olha que belezinha, né? Ela tá florida, tá Pessoal, tenho belezinha. essa daqui, ó. Uma calanchoe dobrada, né? Gente, é linda. Olha. Muito linda, tá bem florida. Faz tempo que meu filho deu ela pra mim. E ela continua linda dando flores, olha. É um rosa maravilhoso. Pessoal, Né? minhas orquídeas, ó. Essa daqui vocês sempre veem eu perto dela, né? Deixa eu arrumar ela aqui. Gente, olha que coisa mais linda. Ainda continua linda. Bem vistosa. Olha que linda, gente. Ela continua com todas as flores, certo? Continua maravilhosa ainda. E vai continuar ainda, né, gente? Linda. Pessoal, vocês estão gostando? Comenta aí pra mim, certo? E outra, ela tá saindo bastante raiz, gente. Olha lá, ó, que lindas raízes, ó. Saudável. Eu acho que elas estão gostando daqui do lugar. Não deixo no sol, que eu deixei uma no sol na manhã, mas não gostou. A folha começou a murchar e ficar Pessoal, a amarelada. outra que eu tenho é essa daqui, ó. É a Mini Phalaenopsis. Gente, olha que belezinha que ela é, né? Já mostrei para vocês ela em outro vídeo. Muito linda. E também tá saudável, né? A folha tá bonita. Ah, e foi essa daqui, gente. Foi bom eu trazer ela aqui. Olha, eu deixei no sol. Olha como ficou amarelada, viu? Então, se a orquídea de vocês estiverem assim, pode saber que é sol. Ela não tá gostando, ela não gosta. Depois eu vou cortar essa folha aqui dela. Vou limpar as folhinhas dela, ó. Sabe? Passar um paninho. Deixar ela bem bonitinha. Mas, por favor, se vocês têm uma orquídea dessa, não deixe no sol. Porque ela é muito linda. Certo? Ela tava pendurada lá no rancho, mas lá tá muito ruim de filmar. Eu trouxe ela aqui para dentro de casa para vocês verem. Então, a outra catleia que eu tenho já terminou a floração dela. É uma pena porque eu ia gravar para vocês, mas também tem um vídeo aí na playlist sobre ela que eu ganhei de presente, a catleia. Vocês procurem aí e vejam, tá bom? Olha que linda. Aí, aqui dentro de casa tenho também flores, né? Que eu tenho essa violeta. Ó. Ela tá muito bonitinha, né? Tá aqui junto com a minha galinha. Ela tá na cozinha, tá, gente? E pra completar, tenho essa coisa maravilhosa, que são essas violetas que tá aqui no meu rack, certo? Dando ar da graça. E tem botãozinho para abrir, gente. Olha que coisa mais linda, ó. Essa daqui, gente, as minhas violetas, como eu já falei para vocês, elas vivem com botões. Não para de dar, é o ano inteiro. Eu amo, né? Olha, tá carregadinha, ó. Certo? Lindas, né? Pessoal, você que tá vendo aí o vídeo pela primeira vez, tá gostando? Tá gostando das minhas florzinhas? Tá gostando do canal? Então se inscreva, já deixa aí um joinha pra mim e se inscreva no canal. Vem fazer parte aqui da minha família. Vem fazer parte da minha amizade, gente. Eu amo fazer amizade. E comentem aí se vocês gostaram. Pessoal, o vídeo hoje foi bem curtinho, foi mais para mostrar as minhas flores, né? Eu falei que ia ser do quintal, mas eu aproveitei e mostrei as que eu tenho aqui dentro da minha casa também, né? Porque elas também fazem parte, né, gente? Então, floridas, eu não pude deixar de mostrar para vocês, ok? Então é isso, pessoal. Um ótimo final de semana para vocês, tá?
E fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Pessoal, só uma coisinha. Eu vou tentar fazer uns dois vídeos na semana. Eu quero fazer um quarta-feira e um na sexta, tá? Ou terça e sexta. Aí depois eu passo para vocês, tá bom? Certinho os dias. Mas eu vou querer deixar assim certo para vocês já saber. Ah, hoje tem vídeo da Jennifer, hoje tem, né? Vou lá ver. Entendeu? Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijão a todos. Obrigado por assistirem.